No Tag de volta, galera, vamos para mais um vídeo e desta vez vamos falar de Rafinha. Mais uma vez, Rafinha é o nome que está sendo aí falado. E por que que eu estou trazendo isso? Porque que a negociação do Rafinha com o Flamengo tem a ver com o Grêmio, tem muito a ver com o Grêmio. E eu vou falar pra vocês o que que aconteceu, o que que tá acontecendo. Mas antes, galera, quero lembrar que o vídeo é patrocinado pela 1xBet. Se vocês querem apostar aí, o melhor site é a 1xBet. Vocês vão ganhar 100% do seu valor que vocês depositarem no seu primeiro depósito pelo link que tá na descrição. Então, entra ali, te registra e no seu primeiro depósito, vocês fizeram, sei lá, 100 reais, vocês vão receber 100 reais para apostar. Então, aproveita, baixa no link abaixo. Após uma longa novela aí, né, com o Flamengo, o clube desistiu, mano, do Rafinha. Isso mesmo. De acordo com a publicação lá da ESPN, a dificuldade do clube em conseguir patrocínios desde o início da gestão Landim, em janeiro de 2019, é algo que gera discussão interna. Então são 4 espaços na camisa que não foram vendidos. E a pasta é comandada por Gustavo Oliveira. Beleza? O Rafinha, então, ele tinha um acerto com o departamento de futebol, comandado aí pelo vice-presidente da pasta, o Marcos Braz, e o diretor executivo, Bruno Spindel. Porém, segundo o site Globo Esporte, os dois foram até a casa do Rafinha na última sexta-feira, agora na noite, para avisar a lateral da saída do Flamengo da negociação. Com isso, o Rafinha agora vai ouvir propostas de outros clubes, porque o Flamengo não conseguiu, né, os seus devidos patrocínios para conseguir pagar aí o Rafinha. E o jogador, que tem ofertas aí de outros clubes, é isso que diz a publicação, o Rafinha já tem ofertas de outros clubes, e do país, tá? Outros clubes do Brasil. Um deles pode ser o Grêmio. Principalmente agora com o Flamengo saindo da jogada. Então, já foi autorizado por os representantes do Rafinha aí para ouvir as outras propostas, para conversar, tentar uma negociação, porque ele não tava querendo negociar contra o time, porque ele tinha dado prioridade pro Flamengo, tinha sido apalavrado com o Flamengo. E a gente sabe que o Rafinha não vai receber o que ele iria receber no Flamengo em outro clube. Seria muito difícil. Um salário milionário. Ele vai ter que baixar um pouco o salário dele se ele quiser pegar num time bom, de classe alta aí no Brasil. E no atual elenco, o Flamengo tem 2 laterais, né, galera? Tem o chileno Maurício Isla, que foi contratado no ano passado, assim que o Rafinha chegou, e que tem um salário alto pro padrão do Brasil, e também tem o Mateuzinho. Então o Flamengo já teria aí seus 2 laterais, tentaria depois, de repente, mais algum. Mas, no momento, o Flamengo, então, não vai contratar o Rafinha. Rafinha, então, galera, tá disponível para negócio. Pode ser uma reviravolta na novela com o Grêmio. E pode ser um jogador que o Grêmio se interesse, sim. Lembrando, tanto o Renato gosta do jogador, como o Rafinha gosta do treinador Renato. Se dão bem, já se conversaram. O Grêmio precisa de um lateral, mesmo tendo o Wanderson, galera. Mesmo tendo o Wanderson. O Wanderson não vai jogar todas as partidas do ano. Tem que pensar nisso. E o Rafinha é um baita de um lateral. É um baita de um lateral. E teríamos Wanderson pra entrar em segundo tempo, jogar algumas partidas. O Brasileirão, cara, esse ano a gente tem que focar, a gente tem que ter time bom na reserva e time bom no titular. Tem o Léo Gomes voltando de lesão. Vamos ter Wanderson. E, se tudo der certo, Rafinha. Seria um golaço do Grêmio se contratasse o Rafinha. Daria um up no time, um lateral. Muda o time, cara. Muda. Um cara que vai colocar a bola na cabeça do Diego Souza. Ou até mesmo do Ricardinho, quem sabe. Não é mesmo, gurizada? Então, vamos ficar atentos para os próximos capítulos desta novela de Rafinha e Grêmio. Beleza?
Forte abraço a todos, até o próximo vídeo. Falou e fui.